Sou o Cabo Berto, primeiro grupamento de bombeiros. Conheço o Sub Ricardo, que vocês conhecem como Sargento Ricardo, do blog do Sargento Ricardo. Sei que a luta dele não é de hoje. A luta deste homem vem desde 1996. Este homem, como recruta ainda na greve de 97, colocou a sua cabeça a prêmio. Vem lutando de 97, na greve de 2000, na greve de 2014, recentemente, mesmo respondendo a IPMs, respondendo a Conselho de Disciplina para colocarem, para excluírem ele da Polícia Militar. Ele, após sair da prisão, no dia 25, ele foi participar do movimento da última greve, foi para frente, foi liderar o movimento, colocou mais uma vez a sua cabeça a prêmio. Este homem não é de hoje, não é um aventureiro, vem de muitas e muitas batalhas pela Polícia Militar e pelo Corpo de Bombeiros. Eu peço que os senhores lembrem dele e lembrem da sua luta. E caso queira verificar se realmente isto procede, procurem ver no seu blog. Procure lá no blog do Sargento Ricardo. Você vai ver toda a história do Subtenente Ricardo. Procurem ver e procurem reconhecer a luta deste homem, que vem de muitos e muitos tempos e não é de agora, não é um aventureiro. Ele vem da briga de 1996, desde recruta. Passou pela greve, passou pelo movimento do presídio Aníbal Bruno, passou por vários e vários movimentos. É interessante que os companheiros que não conhecem entrem no blog do Sargento Ricardo e verifiquem essa luta. E agora, em outubro, na próxima eleição, vote 14.300, que é o Sub Ricardo. Este sim nos representa.